Olá, galera, beleza? Nesse vídeo aqui eu gostaria de falar sobre o emulador Drastic, né? Um emulador para Nintendo DS. Para mim, ele é o melhor que tem atualmente. Eu falo porque testei vários outros e quando eu cheguei no Drastic vi que aqui é outro nível. É um emulador simplesmente maravilhoso, roda perfeitamente. Aí, pelo menos todos os jogos que eu testei rodou maravilhosamente. E eu queria repassar essa ideia aqui para vocês. Já tinha uma galera me perguntando, porque eu ia gravar os RPGs Nostalgia. E estavam me perguntando que emulador eu estava usando. Então, o Drastic é um emulador pago, custou o um total de R$ 15,99 e valeu cada centavo. Eu falo porque testei vários outros grátis, tal, passei raiva, alguns deles engasgando, outros caía muito FPS quando você ativava o som e tinha esses probleminhas chatos aí, coisa que o Drastic não tem. Ele rodou perfeitamente aí a maioria dos jogos, né? E ele tem muita opção bacana, então vale a pena demais aí. Você tá pegando a versão paga, tá? Ele não é um emulador pesado, ele exige no mínimo 2 GB de RAM e um celular quad-core, né? Creio que a maioria dos aparelhos, até os mais básicos, já tá vindo pelo menos com essa configuração. Então, claro que um celular melhor vai rodar melhor, né? Então, mas dá para você aí tá configurando e adequando a melhor maneira para o seu aparelho. Vou abrir aqui o Pokémon só de teste, que é justamente o que eu vou gravar, né? Dá para você tá virando a tela o momento que quiser e ele troca aí o formato dela. Vou mostrar aqui algumas opções que eu acho interessantes, tá bom? Primeiramente aqui essa questão das telas, ó. Ó, Select Screen Layout. Aqui dá para você estar jogando da maneira que quiser. Landscape, o mais basicão, que fica as duas telas do Nintendo DS do mesmo tamanho. Esse de baixo aqui, que é o que eu estou utilizando, quando eu viro fica uma tela pequenininha e a maior para estar jogando, eu acho mais interessante. Dá para você deixar até full screen, se quiser. Só para vocês terem uma noção como que fica, ó. Né? Fica meio esticado, tal. Eu não curto muito. Mas vocês verem que ele roda perfeitamente, tá? Deixa eu voltar aqui. Então, caso eu não eu queira ver, mexer nos Pokémons, por exemplo, aqui basta eu virar o celular que ele já adapta e volta para as duas telas normalmente. O que eu gosto é justamente esse daqui, ó. Esse é o que eu acho mais interessante, porque quando eu quero mexer nos Pokémons, basta eu levantar a tela, né? Aí aqui eu posso estar vendo eles normalmente, ó. Então dá para mim ver tranquilinho, né? Do jeito que é. Game. Do mesmo jeito que é no Nintendo DS, né? É quando eu saio que eu quero jogar com a telazinha um pouco maior, né? Eu venho aqui, viro o celular e ele pega essa tela maior e ainda assim eu consigo ver aqui do lado, né? A tela pequena. Outra coisa legal é do emulador de Nintendo DS que ele a parte da tela de baixo responde ao touch, então eu posso estar utilizando a questão do touch aí tranquilamente. Ó, dá para mim mexer normalmente aí, ó. Sem precisar usar os botões, né? Eu tô meio acostumado com os botões, ó. Só pra vocês verem aqui, ó. Entendeu? Ó. Então ele responde aí totalmente ao touchscreen, tá? Na parte de baixo. Outra coisa legal, vocês podem ver que ele reproduz muito bem o gráfico, tá? Ó. Tá muito bonito. Dá pra mexer lá. Eu não manjo muito de emuladores, tá? Mas tem muita opção aí bacana para você tá mexendo. Na aparência do jogo em si, tá? Então eu dei uma melhorada, botei no máximo lá que dava pra rodar. Ele tem uns negócios aqui, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, Options. Aqui, ó, vídeo. Então ele tem uns negócios aqui que dá pra você deixar no máximo, tá? Aí acho que varia muito do seu celular. Então ele renderizando, botando 16 bits, esse tipo de coisa aí, vai melhorando a imagem. Como eu não manjo muito, eu aconselho quem pegar o Drastic, vai lá dar uma. Tipo, liga uma opção. Vê como é que ficou, volta, desliga, liga outra e por aí vai até chegar aí numa opção que mais te agrade, entendeu? Deixa eu voltar aqui. Tá, e de resto ele tem muita opção bacana aí que dá para você estar configurando, desde os controles e tudo mais. Muita, muita coisa mesmo, tá? Deixa eu só voltar aqui no jogo para vocês verem mais algumas coisas. Por exemplo, dá para estar salvando em qualquer lugar do jogo. A gente faz um esqueminha aqui no Pokémon, pelo menos eu tava fazendo. Quando você vai capturar um Pokémon, antes de jogar a Pokébola, você vem e dá um save, certo? Aí o que acontece? Não capturou o Pokémon? Você vem e aperta aqui Load, ó. Ele volta exatamente pro save anterior que eu acabei de salvar. Isso aqui, cara, é uma mão na roda, principalmente quando você, sei lá, achou um Pokémon lendário. Eles são muito chatos de ficar na bola, né? Então você vai ficar jogando mesmo a Pokébola até acertar aquela mínima porcentagem que você tem de prender ele ali na Pokébola. Então, o Pokémon aqui é só um exemplo, tá? Então, ele tem muita opção bacana, cara. Eu nem testei tudo, tá? Tem até, ó, cheats, esse tipo de coisa que dá para você estar colocando. São coisas que eu realmente não fui atrás de testar. Eu não sei se ele funciona
para algumas coisas online. Por exemplo, esse Pokémon aqui, o Black 2, ele tem a opção de você estar trocando de Pokémon com amigo seu, esse tipo de coisa. Então é algo que eu não testei, não sei se funciona aí via emulador, né? Se funcionar, vai ser uma maravilha, tá? Eu vou deixar um trailerzinho rolando aí de alguns outros jogos que eu gravei jogando com ele. Eu não vou deixar o som rolando por conta de direitos autorais e tal, mas ele roda perfeitamente todos os jogos que eu testei. Lembrando que eu não sou nenhum expert aí em emuladores, tá? Tem muita opção aqui, principalmente se você manja de emuladores. Eu creio que dá para fazer bastante coisa, muita coisa que eu ainda não sei, mas queria repassar para vocês e mostrar que é um emulador que realmente funciona muito bem. E, por exemplo, eu falo porque outros emuladores que eu testei até rodava, mas o som era muito bugado, sabe? Ficava falhando. Nossa, era muito. Isso aí dá uma experiência ruim, saca? Agora o Drastic não, não tive nenhum problema aí com esses jogos. Se você puder comprar, cara, vai lá, compra porque vale a pena cada centavo. É R$15,99, meu. Às vezes você não gasta isso nem com um lanche aí na rua, né? Sendo que, nossa, imagina a porrada de jogo que tem do Nintendo DS que você vai poder aí jogar tranquilinho com esse emulador. Então é um preço baixo, pelo menos a meu ver. Os jogos a gente já pega de graça, né, cara? Só fazer o download. Então é pelo menos dá um apoio aí pro desenvolvedor. Eu sei que dá pra você pegar um APK facilmente na internet, eu sei muito bem disso, mas eu prefiro comprar, tá? Cara, são R$15,99 que não vai fazer falta pra mim. Na verdade, paguei com maior gosto porque realmente foi um emulador que valeu a pena demais. Então, se você puder, vai lá, compra e dá esse apoio pro cara que desenvolveu o emulador que vale muito a pena. Então, imagina aí, R$15,99. Cara, imagina as besteiras que tu já comprou aí de 15 conto, 20 conto aí e não te deu nem metade da diversão aí que um emulador desse aqui vai te dar. Imagina a porrada de jogo que tem do DS. Cara, tem muito jogo bacana. Foi uma época que eu perdi DS e GBA, foi uma época que eu perdi. Realmente tem muito jogo top que eu tava dando uma olhada. E creio eu que vai valer muito a pena aí quem puder comprá-lo, tá bom? E bom, galera, basicamente é isso aí. Estavam me perguntando qual emulador eu estava usando para jogar o DS. É o Drastic que está aqui. Queria demonstrar ele para vocês. Roda perfeitamente, lindamente. Se puder, vai lá, compra, porque vale a pena demais. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, compartilha esse vídeo, deixa seus comentários, porque aqui você ganha muito mais XP. Muito obrigado a todos e valeu!